chamei aqui porque eu tô ouvindo um barulho, sabe? Aqui de baixo, ó. Você tá ouvindo um barulho aqui de baixo? É, bem aqui. Só que eu tô com medo de olhar pra ver o que tem. Aqui de baixo? É, eu vi, na verdade, ontem, a hora que eu entrei no meu quarto, um negócio passando correndo. Você tem certeza disso? Ah, eu tenho. Ah, eu tenho ouvido. Ó, eu ouço sempre a hora que eu deito aqui, no canto, sabe assim? Um barulho tipo de chocalho, assim, alguma coisa? Eu tô achando que é uma cobra. É, será? Vou dar uma olhadinha aqui de baixo, tá? Aí, Eu tô com um pouco de medo, sabe? eu acho que deve ser mesmo uma cobra. Será? Deixa eu descer. Dá uma olhadinha, mas cuidado, vem aqui pro canto, ó. Dá uma olhadinha ali pra você ver. Ai, não tem perigo. Eu Não, acho. ela tá longe. Cuidado. Mas que ela tá longe, olha lá, ó, tá vendo? Ai, menino do céu. Ai, que medo. Ai, eu tenho um pouco de É medo. desse tamanho assim, ó. Você quer pegar uma vassoura, alguma coisa assim, só pra me puxar ela? Olha, me deu até um... Não, fica tranquilo. Você quer Eu ligar o tenho ar? Liga o pavor, ar-condicionado. Deixa eu ligar. Nossa, deu até um negócio em mim. É, então, vou nem ficar muito aqui perto, porque... Cuidado, senão ela vai sair andando. Vai que ela sai andando por Mas eu outro acho que não deve lugar. ser venenosa, não. Deve ser normalzinha. Será? Acho Tem que não. certeza? Você tem algum rodinho, alguma coisa, só pra puxar ela? Eu tenho lá fora. Você quer que eu pego? Vamos lá pegar ele. Tá. Deixa eu Você me ajuda a descer aqui, Aham. tá? Cuidado. Deixa eu pegar, vamos lá. Ai, vamos lá. Ai, será que ela não vai sair dali, não? Não. Mas eu não vou cair no chão, não. Eu tenho pavor. Não, fica tranquilo. Você só vou deixar a caixa Você aqui. quer que eu te ajude? Alguma coisa É, assim? não precisa não, só segura a caixa aí. Tá, segurar a Eu vou caixa. puxar aqui, tá? Cuidado pra não cair. Aquela aqui, ó. Ai, tô. Ai, vizinho. Cuidado, vizinho. Calma aí, ela tá pulando aqui. Sai daí. Ai. Não, pode deixar em cima, é melhor. É melhor? Melhor, vou puxar aqui, ó. Sai daí. Ai, vizinho. Põe essa cobra pra lá, vizinho. Pelo amor de Deus. Aí, ó, pronto. Aí, ó. Tranquilo. Ai, Jesus. Não, isso daqui é aquela cobra cega. Cobra cega? É, Não, eu aquelas acho que ela não é cega, não. É sim. Ela não vai sair por esse buraco? Não, é cobra cega, é aquelas pequenininhas. Eu vou soltar ela até aqui no quintal, aqui do lado, sabe? Você joga longe da minha casa, É, só não, isso. esse daqui não tem nenhum problema não, tá? Mas falando nisso, Rafa, mudando de assunto um pouquinho, você falou que você precisava de uma segurança aqui na sua casa, né? Eu tô fazendo patrulhamento à noite, se você Você tá precisar. fazendo? Tô, se você precisar. Ai, Aí à não. noite eu trago aqui o contrato pra você dar uma olhadinha. Vou querer. Aí a gente passa toda a madrugada aqui. Ah, então tá Cuidado. ótimo. Vai ser ótimo, porque você sabe, eu fico bastante sozinha, né? Então, acho que eu pensei nisso por causa de você, entendeu? Tá bom, depois bom? você traz, então? Trago, eu vou lá levar ela lá, aí qualquer coisinha à noite eu dou uma passadinha aqui, tá? Ah, obrigada, vizinho. Se Nossa, cuida, tá bom? você foi um anjo, viu? Imagina. Tchau. Tchau.